começando um novo programa da TV Fevale. Aqui você vai conhecer os projetos de pesquisa da instituição que buscam qualificar os processos de ensino e aprendizagem, estimular o desenvolvimento dos alunos e a formação de profissionais e, é claro, contribuir para o bem da sociedade. Na primeira edição, iremos conhecer o estudo do epifitismo e monitoramento da fenologia de plantas na bacia do Rio dos Sinos. O nome é um pouco complicado, né? Mas você vai ver que na prática, os pesquisadores querem algo fácil de entender: a preservação do meio ambiente. É difícil imaginar que este cenário está entre os mais poluídos do Brasil. O Rio dos Sinos sofre diariamente com as más ações do homem. Por conta disso, não só a água, mas toda a vegetação e vida animal em seu entorno são afetadas. A Bacia dos Sinos, no Rio Grande do Sul, banha parte da Mata Atlântica, que apesar de estar reduzida a menos de 10% de sua área original, ainda abriga uma rica biodiversidade. Este grupo faz parte de um projeto de pesquisa da Universidade Fevale que estuda e monitora plantas desta região. Os levantamentos feitos durante as saídas de campo servem para identificar as espécies e a qualidade ambiental da floresta. Então, o projeto ele representa uma oportunidade para os nossos alunos de ter uma formação mais qualificada, né? Então, em última análise, o projeto forma recursos humanos qualificados para atuar no campo da biologia e no campo da pesquisa. Os dados que nós vamos obtendo ao longo dos nossos estudos, eles formam um conjunto de dados que podem futuramente ser acessados pelos gestores para a tomada de decisões de conservação e de manejo dentro da bacia hidrográfica do Rio dos Sinos. E para encontrar as plantas que procuram, muitas vezes é preciso caminhar alguns quilômetros e até mesmo... Aquela estudante de ciências biológicas é bolsista do projeto. Ela está escalando a árvore para fazer um levantamento de plantas epifíticas, que são plantas que se desenvolvem sob outras plantas, como por exemplo as bromélias, as orquídeas e as samambaias. É importante salientar de por que a escolha deste grupo de plantas, né? Que os epífitos eles são um indicador de qualidade ambiental. E a gente sabe que quanto mais espécies epifíticas ocorrerem em um fragmento, mais conservado ele é. E desta forma, então, a gente pode construir um indicador de qualidade ambiental dos fragmentos que nós temos aqui na nossa bacia. Em uma única árvore, diversas plantas podem se desenvolver. Fatores como a luz e a umidade do tronco em que elas crescem são importantes para a pesquisa. Bom, eu estou com as bolsistas do projeto, a Tabi que escalou a árvore, né? E a Vanessa. Agora, meninas, vocês estão com esse equipamento. O que ele significa? O que é que vocês fazem com ele? Esse equipamento, então, é o líquor. Ele vai medir a luz fotossinteticamente ativa que está sobre as plantas, né? Uhum. Essa medição é uma delas que a gente faz para ver como é que ocorre a distribuição das plantas ao longo da árvore, né? Então, a gente mede na base do tronco, no ápice e na copa. E a partir disso, vocês vão, então, identificar Exatamente. A distribuição dessas das plantas. E a luz Isso. fotossinteticamente ativa influencia a distribuição delas. Bom, e por que isso é importante para a pesquisa de vocês? Saber, por exemplo, como ocorre a distribuição devido à luminosidade? Porque ela pode nos dizer se algumas espécies de plantas preferem um ambiente mais próximo do solo, mais próximo da base do tronco, ou se elas preferem mais luz, então elas vão buscar a copa das árvores mais altas, né? Outros dados também são coletados, como por exemplo a velocidade do vento, a temperatura local e a quantidade de chuva na região.
Mas os fragmentos de Mata Atlântica não se limitam às margens do rio. Eles se estendem até as cidades. E é por isso que este bolsista do projeto foi até alguns perímetros urbanos. Olha só que bacana, o projeto de pesquisa não fica somente dentro da mata. Isso porque o Diego, durante um ano, fez a pesquisa dos epífitos, um levantamento nas áreas urbanas de 9 cidades do Vale dos Sinos. É isso, Diego? Explica um pouco como é que foi todo esse procedimento. Perfeito. Então, além do levantamento nas áreas florestais, nós realizamos levantamento da riqueza e da abundância dos epífitos em 9 áreas urbanas ao longo da bacia do Rio dos Sinos. Por que que esse levantamento foi realizado? As espécies epifíticas, elas são extremamente sensíveis a alterações do ambiente. Então, qualquer mudança no seu habitat, como na luminosidade ou na umidade relativa do ar, ou até mesmo nos níveis de poluição, vai afetar o número de espécies e a abundância dessas espécies nessas áreas. A partir dessas conclusões, a gente pode dizer que devemos sim nos preocupar com a situação atual, não só, né, dos epífitos aí, mas a partir desse estudo que vocês fizeram, aí já pode ter uma conclusão de uma maneira geral de como está essa situação ambiental? Eu acredito que a bacia do Rio dos Sinos merece uma atenção especial em todos os sentidos, né? Nós sabemos que existe um alto nível de poluição do Rio dos Sinos e a qualidade do ar atmosférico parece caminhar também nesse sentido, né? Na floresta, é hora de voltar para casa. No outro dia, o laboratório já espera para analisar detalhadamente as plantas encontradas em campo. O estudo aqui também busca identificar e catalogar as espécies da região. As plantas passam por um processo de secagem e se transformam em essicatas. As amostras guardadas assim vão auxiliar nas próximas pesquisas. Nós, então, coletamos essas espécies, esses exemplares, temos que colocar no jornal e imprensa e ser enviado, então, para a estufa a 30 graus Celsius por aproximadamente uma semana. A gente tem que abrir e ver se está seco. Depois disso, a gente identifica, né, através de lupa, com consulta à bibliografia, a outras essicatas já aqui no nosso herbário. Adquirir experiência, contribuir para resultados importantes e alertar autoridades. Alunos e professores engajados no aprendizado acadêmico e na preservação do meio ambiente. O estudo serve como uma base de dados que pode auxiliar a tomada de decisões por parte do poder público e também indica, assim, que alguns cuidados a gente tem que ter, né? Talvez até uma mudança de hábito na nossa região aqui. A gente utiliza muito o automóvel, por exemplo, né? Uma mudança para um transporte público. É claro que nós não temos um transporte público melhores ainda, né? Mas trabalha para que chegue nessa situação. E outros meios alternativos, como já vem sendo utilizado, como bicicleta e até mesmo andar a pé, para que se reduza essas emissões atmosféricas. O programa fica por aqui. Antes de dar tchau, eu te convido a conhecer os projetos de pesquisa, iniciação científica e programas de pós-graduação da Universidade Fevale no site fevale.br/pesquisa. Se preferir, mande um e-mail para prop.fevale.br. Agora sim, até mais!